na cidade de Votuporanga. Você está conferindo mais uma transmissão da TV Botafogo, Atacadão Bikes. Vem Votuporanguense, cruzamento é do Anderson Cavalo. Olha a bola na área, a bola sobrou com camisa 10. Tira a bola daí, João Lucas! Grande defesa, queima a roupa do goleiro botafoguense. É mais, volta o poranguense, Anderson Cavalo para fora. De qualquer maneira, fazer um gol no início do jogo e não estender muito, porque o bom público que se faz presente aqui, conforme o jogo for passando e não abrir o placar, sabe que a pressão pode ser maior, né, Luiz? Olha o Sidney tentando de longe. Cruzamento é feito agora, Vitor levanta a bola, vai pro Carlos Henrique, a bola sobrando, é pro Igor, mas não tá valendo mais nada. Não conseguiu o cruzamento. Com o Carlão a bola agora, hein? Não conseguiu, faça daí. O Manjinha. Ailton, de três dedos. Não valeu mais nada. Pode parar, tá parado, tá parado. O gol não valeu. Bom toque de bola da equipe do Botafoguense. O Carlos Henrique não conseguiu evitar o toque. É o camisa 9, Adilson Bahia. Tentou cortar do Arnaldo. O Arnaldo tentou cortar por ali. Adilson Bahia ainda. Passou por um, passou por dois, rolou mais atrás pro Ailton. A bola bate na zaga e vai pra fora. Aí partiu pra jogada individual. Passou pelo primeiro, passou pelo segundo. Boa tabela. Olha o Vitor. Abriu pro Carlão, vai pintar o gol do Botafogo. Defesaça do Cairo. Vem o time da casa, abertura é feita com o Manjinha na entrada da área. Arriscou o chute, João Lucas. Trabalhou muito bem o goleiro do Pantera, hein? Bola na área do Botafogo. João Lucas agora não saiu. Daqui a pouco um abraço, porque vem o Votuporanguense, hein? Ataque! Gol! Do Votuporanguense. Vitor Palito, camisa número 11. Ando eram jogados 45 minutos da primeira etapa. A pressão era grande, o bate-rebate na grande área. A bola sobrou para o Vitor Palito, que não quis saber de nada. Viu a bola pingando e mandou ver, mandou um tiraço, tirambaço no ângulo. O João Lucas pulou, mas nada pôde fazer. Tem sua mulher, grande jornalista, também de Ribeirão Preto, que estão na audiência. Cruzamento é feito. A sorte do Botafogo, a bola direto para fora. Agora é o perigo, agora é o contra-ataque. Nas costas do Carlos Henrique. O João Lucas saiu antes da marcação. Na ponta esquerda. Outro cruzamento na área, ninguém chega. A bola vai sobrando pro Carlão, quem sabe agora. Vai fazer o levantamento, olha o gol de empate pintando. Vitor cruzou, a bola é pro Gabriel Nunes. Olha a bola pro ataque, a bola aberta com Adilson Bahia. Tentou um chute. João Lucas com a perna salva o Botafogo. E agora vem o contra-ataque. Lineker bem agora. Foi bem demais. Gabriel Nunes arrisca o chute, meu filho. Abriu pro Kaique, invadiu a área. Cruzamento é feito pro Carlão. Mais um milagre do Cairo. O Jackson, camisa 7. Tem que roubar essa bola aí. Roubou a bola, quem sabe agora. Gabriel Nunes caprichou no passe. É pro Kaique, tocou pra trás. Vai chegando o Vitor, pro gol! É do Tricolor! Ele tem estrela, é o Vitor! A gente dizia, é só caprichar naquele último passe. Foi bem demais o Gabriel Nunes. Roubou a bola na intermediária. Avançou com ela dominada. E deu aquela assistência precisa. Primeiro pro Kaique. Ele fez ali a proteção. E a bola chegou limpinha pro Kaique, que chegou batendo. Estufando a rede do Votuporanguense. Tira Augusto Ramos. Ergue o braço, árbitro Simões Marconi Ferrari. O Pantera consegue um resultado
que para muitos seria improvável, mas para o botafoguense que confia até o fim, Vitor marcou o gol de empate do Pantera. Primeiro tempo, o Botafogo não teve uma boa atuação. No segundo tempo, melhorou, ditou o ritmo do jogo. Conseguimos fazer o gol, né? Mas eu penso que o resultado poderia ter sido até melhor, em virtude da gente não ter feito um bom primeiro tempo, né? Você acha que o time não fez um bom primeiro tempo, um bom jogo? Eu não gostei. Eu penso que o primeiro tempo a gente deixou demais a equipe da Votuporanguense jogar, eles saindo para o jogo. A gente saímos das nossas características e afrouxamos um pouco em termos de marcação, né? Isso deu uma vantagem para que a Votuporanguense procurasse o gol. E foi o que aconteceu. Alexandre, quanto a qualidade do gramado dificultou o trabalho do Botafogo, um time que a gente viu que é bastante técnico, que desempenhou um bom futebol contra a Ferroviária e contra o Batatais, até inclusive goleando as duas equipes? Olha, sem dúvida, quando se muda o gramado, é natural que se tenha um pouco de dificuldade, né? Até porque a gente não está acostumado com esse tipo de gramado, não treinamos, né? Porém, eu penso que para você poder conquistar algo, para poder chegar um pouco mais longe, eu penso que tem que passar por qualquer tipo de situação. Então, a gente tem que rever e tem que analisar, e nas situações em que a gente tiver que trabalhar nesse gramado, a gente tem que procurar fazer um trabalho durante a semana para que a gente possa ter um ritmo melhor dentro de uma partida com gramado desse nível. Foi um jogo mais difícil que vocês esperavam, já que na última partida vocês golearam o Batatais e chegando aqui o máximo que vocês conseguiram foi um empate? Não. A gente sabia da equipe da Votuporanguense que viria para o jogo, a gente sabia que precisava da pontuação, né? Então a gente esperava realmente um jogo difícil. Pela maneira como aconteceu o empate, nos minutos finais, você sai daqui de Votuporanga com gostinho de vitória, é para se comemorar esse ponto conquistado? Olha, eu penso da seguinte forma, não saio satisfeito, principalmente pelo primeiro tempo que a gente fez. Como eu coloquei, eu acho que a gente deu espaço para Votuporanguense, acho que a gente demorou a entrar um pouco no ritmo da partida. Mesmo assim, a gente teve a oportunidade de ter feito gol no primeiro tempo já. Já na segunda etapa, nossa equipe voltou procurando colocar a bola no chão, voltamos procurando trabalhar dentro da nossa característica, sempre procurando resultado, e a gente fez um segundo tempo melhor, né? Partindo desse princípio, claro, fazendo um gol no final, a gente sai até satisfeito porque a gente estava perdendo o jogo. Porém, eu não saio satisfeito com a partida que fizemos, pois poderíamos ter saído muito melhor. Na visão, Gabriel Nunes substituiu muito bem o Baratella, mas não querendo desmerecer o Lineker, mas por característica, pelo que vinha jogando, o Giménez fez muita falta hoje, né? Olha, há de se levar em consideração a primeira partida do Lineker como profissional na vida, né? É a estreia dele, e penso que teve uma boa estreia, né? Eu penso que a equipe não se portou muito bem no primeiro tempo. Já no segundo tempo, a gente pegando as ações, pelo que eu já notei agora no scout, o scout do Lineker foi altíssimo. Então eu saí muito satisfeito com o Lineker até em relação ao seu primeiro jogo. Ferreira, a gente num momento ali do segundo tempo viu um lance de o cabeça quente do Kaique, acabou ali perdendo um pouco a paciência com o zagueiro da Votuporanguense. Fica entre nós, bateu o jogo inteiro, tanto nele quanto no Carlão, mas faltou um pouquinho mais de experiência para o Kaique, que o Carlão foi lá e conversou com ele, tirou ele da confusão, acabou recebendo o cartão amarelo. Te preocupou esse lance um pouquinho pela atitude do Kaique, que o cartão amarelo ficou barato para ele, né? Sem dúvida, são coisas que acontecem no futebol, infelizmente, situações de provocação dentro de campo, como você mesmo colocou, o atleta apanha, é provocado e muitas vezes, se tiver uma atitude, como eu coloco, uma simples reação, ele acaba sendo punido, né? Não pode acontecer. Eu penso que o futebol ele tem que ser jogado, eu acho que tem que acabar essa situação da lei do mais forte ou do mais malandro, e é algo que a gente bate, a gente discute muito com os atletas. A gente tem que ter maturidade suficiente para poder lidar com a situação e em hipótese alguma a gente pode deixar a equipe aí com um jogador a menos. Não sei se já foi questionado em relação ao pênalti em cima do Carlão também, que foi claro, mas você acha que o árbitro, pela lei de compensação do não pênalti que ele deu aqui, cartão amarelo, ele usou esse critério mal elaborado pelo árbitro no pênalti do Carlão, que na visão nossa ali foi pênalti, não sei a sua? Olha, em relação ao lance da Votuporanguense, eu estava um pouco distante, eu não tive a visão exata. Já o lance do Carlão, eu estava bem próximo aqui da área, realmente foi pênalti. Se ele usou a lei da compensação, ele errou duas vezes, né? Eu penso que é natural que se erre. Eu vejo uma situação muito complicada em relação à arbitragem, porque não é fácil realmente. Porém, a gente nota alguns erros que acabam sendo cruciais, né? Principalmente esse erro de marcação do pênalti, que poderia nos ter facilitado muito em relação ao placar.
Com certeza. Estávamos atrás do placar e nosso time conseguiu correr atrás do prejuízo e antes a derrota do que conseguimos o empate. E isso aí é fruto do trabalho nosso, de todo mundo. Com a ajuda do grupo, conseguimos chegar ao empate. E é isso aí, não podemos parar. Quarta-feira tem mais um jogo importante lá em Ribeirão Preto, que é o Come Fogo, e vamos com tudo para cima para conseguir a vitória. Ô Vitor, como é que você vê esse protagonismo que você vem tendo no Botafogo, sempre decidindo jogos, inclusive hoje foi mais uma vez um protagonista na partida, como é que você vê isso diante da torcida, a torcida que espera que o Vitor cada vez mais jogue bem e ajude o Botafogo a crescer o futebol? Eu fico feliz, não só eu, como o grupo todo, vem vindo de uma crescente bastante forte, cada jogo evoluindo mais e... Eu tô sendo feliz que a bola tá sobrando pra mim sempre e tô conseguindo concluir a gol, graças a Deus, tá saindo bem os gols e fico feliz. O Vitor, o próprio Ferreira veio aqui e falou que não gostou principalmente do primeiro tempo do Botafogo. O time teve dificuldades pra criação de jogadas, para chances de gol. Foi o jogo mais difícil do Botafogo até aqui na Copa Paulista? Onde que o time teve mais dificuldade até chegar nesse empate? Com certeza, não fizemos um bom primeiro tempo. Somos conscientes disso e não sei, os times deles acho que estão um pouco mal na tabela, vieram com tudo pra cima, nosso time deu uma recuada e o primeiro tempo foi isso, ficamos bastante lá atrás e não conseguia jogar. O campo, iluminação talvez seja um fator aí, mas no intervalo o Ferreira conversou com nós e conseguimos encaixar bem e no segundo tempo já fomos bem melhor. Aproveitaram ali um descuido na hora do gol ou você já vinha planejando aquele rebote mesmo? Como foi? Não, foi um descuido do gol dele, você fala? Nosso. Não, já. Nosso time sempre joga pra fazer gol. Sempre um contra-ataque, nosso time tava jogando e não tinha sobrado ainda pra finalizar sozinho a gol. A bola acabou sobrando e concluímos a gol. Vitor, você acha que sempre que o Botafogo vier em gramados, que o Botafogo não está acostumado a jogar, como é no Santa Cruz, como foi em Araraquara, um gramado bom de qualidade, você acha que o Botafogo terá dificuldades em disputar e vencer as partidas? Não, porque o campo não é só ruim só para nós, é para eles também. E igual eu falei, nosso time no primeiro tempo não conseguiu jogar, mas no segundo tempo já pode ver que tivemos uma evolução bastante grande e... Nosso time bastante qualificado, conseguiu colocar a bola no chão e fazer um bom jogo. Agora a cabeça é no Come Fogo, né? O Botafogo tem uma semana inteira para se preparar, a cabeça dos jogadores é o Come Fogo. E o quanto que foi importante esse empate para chegar no Come Fogo ainda invicto na competição? Com certeza, o foco agora é no Come Fogo. Estamos bastante confiantes na vitória, sempre respeitando eles e vamos para cima, conseguir um resultado positivo.